agora é hora de falar sobre o mundo da bola com ele, o Celso Kinder. Tem todos os detalhes, o resumo completo das informações. Conta pra gente, Kinder. Conto sim, Samuel Sintra. Mais uma vez, boa noite a você e a toda a nossa audiência ligada aqui no JR23. E o Santos estreia hoje na Copa Sul-Americana contra o Blooming da Bolívia. O jogo é Santa Cruz de la Sierra, lá na Bolívia. Vai ser um jogo e tanto. E a gente tem as informações para toda a nossa audiência que está ligadinha aqui no JR23 a respeito do Peixe. Uma estreia importante. Time do nosso querido Marcos Rogério, que daqui a pouquinho está no ar às 8 horas da noite com o Alô Amigos. Bom, o Santos faz essa estreia às 9h30. O jogo é em Santa Cruz de la Sierra contra o Blooming, tentando apagar a má impressão deixada no Paulista quando foi eliminado na primeira fase pelo terceiro ano consecutivo sem avançar às quartas de final o Santos. Um mês após essa vexatória derrota para o Ituano por 3-0, que fechou a melancólica participação no estadual, o time estará em campo ainda se ressentindo de um velho problema que está aí aplacando nessa temporada, que são os desfalques. Isso mesmo, o Santos continua desfalcado. 8 jogadores não entram em campo hoje contra o Blooming, penúltimo colocado do campeonato local, o campeonato boliviano. O lateral João Lucas, os zagueiros Joaquim e Alex, os volantes Carabajal e Rodrigo Fernandes e os atacantes Mendonça, Soteldo e Lucas Braga. Fora Fernandes, suspenso. Os outros são lesionados. Ritmo de competição? A gente não sabe, né? Parece o mesmo problema do São Paulo aí com o departamento médico meio capenga. Bom, além das ausências, falta de ritmo também é problema para esse desafio, já que o último jogo oficial foi no dia 9 de março, na vitória de 3-0 sobre o Iguatu na Vila Belmiro pela Copa do Brasil. No mais, são 3 semanas livres que o técnico Daí Helman testou aí o time em jogos treinos, não tão assim, digamos, pesados, né? Contra o Flamengo de Guarulhos e o Primavera de Indaiatuba, ou seja, 2 times que não apresentam aí muita coisa num jogo treino para a equipe do Santos treinar, né? Para essa estreia lá na Bolívia, com a lesão do João Lucas, cortado da viagem em razão de um edema muscular na coxa direita, Natan assume a lateral direita. Messias e Eduardo Baumann formam aí a dupla de zaga. Ivonei, que ganhou espaço durante os treinamentos, pode aparecer no meio de campo, ao lado de Camacho, Dodi e Lucas Lima. E ainda vale ressaltar, com tantos desfalques no ataque, a tendência é que Helma mantenha Lucas Barbosa ao lado de Marcos Leonardo. O jogo é sem atitude, porque a cidade de Santa Cruz de la Sierra fica 416 metros apenas acima do mar. Então, sem problema aí para a equipe do Peixe. Além do Blooming, o Santos está no grupo E e tem outros confrontos nas chaves contra o Audax italiano, que é do Chile, e o New Old Boys da Argentina. Os outros 2 times vão se enfrentar essa noite. Depois o Santos reveza na tabela enfrentando essas outras 2 equipes em turno e retorno. É, portanto, a estreia do Peixe na Copa Sul-Americana. E a gente vai ouvir o Miguel, que é da Bolívia, que é lá de Santa Cruz de la Sierra, foi revelado lá e hoje faz seu primeiro jogo internacional, estreando internacionalmente, jogando pelo Peixe, justamente na sua casa. Vamos ouvi-los aqui no JR23. Ah, eu tô muito ansioso, né, de poder estrear esse ano com o Santos Sagrado, e eu tô muito feliz, né, pela oportunidade. Espero ser tomado em conta no jogo para poder desempenhar meu jogo, né? Eu não tinha na minha cabeça, né, mas agora que vai acontecer, eu fico muito feliz de poder jogar no meu país, né, e espero ajudar o Santos para eu ter os 3 pontos. Eu fui recebido muito bem, o povo boliviano sempre me acolheu bem e todo dia vem me demonstrando muito carinho, eu fico muito feliz. Fala pra gente como é que foi o teu começo aqui e a chegada lá em Santos, como é que foi um amistoso, como é que funcionou? Eu fico muito feliz, né, de poder lembrar onde eu comecei e onde eu tô agora. É o fruto do trabalho que eu venho realizando dia a dia, né? E eu comecei aqui e quando eu tinha 12 anos, a gente foi fazer uma gira no Brasil, jogar vários amistosos lá. E quando a gente jogou contra o Santos, eu consegui me desempenhar bem. Eu fui chamado para fazer 2 semanas de teste. Aí, graças a Deus, deu tudo certo e agora eu estou realizando o meu sonho, né? Jogar no profissional de um time reconhecido do Mundial. E eu fico muito feliz por tudo que vem acontecendo na minha vida. Tá aí um boliviano revelado pelo Santos, na cria do Santos, né? Que agora tem a chance de fazer sua estreia num torneio internacional jogando no seu país. Boa sorte ao Santos, boa sorte ao Miguelito, meio atacante, que vai, portanto, fazer parte dessa delegação do Santos no jogo de hoje. Estreia daqui a pouquinho às 9h30 da noite. Viu, Samuel Sintra?